As línguas transportam valores. Além de terem delineado fronteiras históricas, geográficas e culturais, estão imbuídas de diversos valores das regiões onde se implantam. Esta temática torna-se particularmente mais importante na era da globalização, em que a língua pode erguer barreiras ou construir pontes entre povos e civilizações. Por esta razão, a aproximação e diálogo entre as nossas organizações respondem a um desiderato, que é o de organizarmos uma frente comum para proteger e promover a diversidade cultural, atendendo aos contextos de diversidade linguística e cultural comuns às nossas três organizações. O tema Línguas e Desenvolvimento Sustentável é bastante oportuno, pois traz à colação a problemática da gestão da diversidade das línguas em contextos multilingues, por meio de ações educativas no setor da imprensa, das tecnologias de informação e comunicação, da produção e difusão de conhecimentos científicos e tecnológicos, sem perder de vista a responsabilidade comum de educar cada cidadão para a tolerância e valores democráticos.